and I'm feeling good. I'm feeling. Então, pessoal, a gente vai entender aqui quais são os pontos da ausculta cardíaca, aonde a gente ausculta e o que a gente está auscultando. Para a gente identificar as regiões que devem ser auscultadas, a gente vai usar como referência o ângulo de luz, que nada mais é que o encontro do externo, do manúbio, no final do manúbio, e o início do externo. A gente vai pegar aqui nessa incisura, aqui onde fica o manúbio, coloca uns 2 dedos mais ou menos, e a gente vai sentir aqui a incisura, que é o encontro com o externo. Quando a gente encontrar aqui, no meu lado direito, do lado esquerdo do paciente, aqui vai ser o segundo espaço intercostal. Aqui vai ser o foco pulmonar, que é o foco pulmonar, ou seja, aqui é a pequena circulação. Aqui o sangue está indo lá para os pulmões para liberar o dióxido de carbono e pegar o oxigênio. E do lado direito do paciente nós vamos ter o foco aórtico, que é aqui onde a gente vai ter a circulação sistêmica, que está saindo do ventrículo esquerdo e indo para todo o organismo. Então, identificando aqui o ângulo de luz, segundo espaço intercostal, eu vou colocar aqui terceiro, quarto, quinto e sexto espaço intercostal. Aqui no terceiro ou quarto eu vou encontrar a válvula tricúspide, aí eu vou marcar aqui. E no quinto ou sexto, ou na linha M clavicular, eu posso usar como referência também, eu vou encontrar o ápice do coração, onde nós temos a válvula mitral. E aqui que eu vou fazer a ausculta. Então, quando eu venho auscultar aqui, eu estou auscultando a válvula semilunares, pulmonar. Aqui a aórtica, aqui a válvula tricúspide e aqui a válvula bicúspide. A gente tem que entender que o coração divide em lado direito e lado esquerdo. O lado direito faz a pequena circulação e o lado esquerdo faz a grande circulação. Então, na prática, nós vamos fazermos isso. Vou começar aqui com o pulmonar, fazer a minha ausculta, ouvir os 2 batimentos, o tum e o tá, tum e o tá. E aí eu venho para a aórtica, também o mesmo som, a tricúspide e a mitral. E aí a gente tem que entender, quando eu falo do lado direito, eu estou falando de pulmonar e estou falando de tricúspide. Quando eu encontro esses dois, por exemplo, com taquicardia, com volume mais acelerado, e o lado esquerdo aqui, a pulmonar, e a mitral um pouco mais lento, isso pode até ser sugestivo aí de uma taquicardia compensatória, o lado direito tentando compensar o lado esquerdo. Pode ser uma insuficiência cardíaca. Então é basicamente isso. A gente tem que ouvir o tum e o tá, que são os fechamentos das válvulas semilunares e das válvulas atrioventriculares. É dessa maneira que a gente identifica os pontos, é dessa maneira que a gente faz a ausculta e compara os sons. O som tem que ser o tum, tá, e tem que estar rítmico. Se tiver ritmo, é porque o coração está ok.